O mundo em que vivemos não está experimentando apenas eventos aleatórios, mas está seguindo uma linha, ou seja, houve um começo e haverá um fim. Deus tem a história toda em uma linha do tempo. A Bíblia atesta isso. Ela nos assegura dessa realidade, de que estamos nos movendo ao longo de uma linha de eventos proféticos agendados. Agora, dentro dessa linha do tempo, somos apresentados a duas bestas em Apocalipse capítulo 13. A primeira besta surge do mar, tendo 7 cabeças e 10 chifres, como visto em Apocalipse capítulo 13, versículos 1 a 10, sendo identificada como o anticristo. A segunda besta surge da terra, fazendo com que as pessoas adorem a primeira besta e as enganando através de sinais milagrosos, como visto em Apocalipse capítulo 13, versículos 11 a 18, sendo identificada como o falso profeta. Hoje nos encontramos à beira de um mistério profundo que tem agitado os corações e mentes de estudiosos, teólogos e cristãos ao longo das eras. É um assunto que alcança profundamente a essência de nossa fé e nos conecta com o desdobramento do grandioso plano de Deus. Vamos explorar uma figura que tem sido temida e mal compreendida, um símbolo de decepção e um indicativo dos tempos do fim, o anticristo. Mas quem é o anticristo? De onde ele vem? Qual será o seu papel nos eventos que a Bíblia prevê? Essas perguntas têm gerado muitas teorias, interpretações e debates. A imagem do anticristo tem sido pintada de diversas maneiras por diferentes culturas, correntes de pensamento e até mesmo dentro de nossa própria comunidade de fé. Alguns veem um indivíduo rico e poderoso, enquanto outros imaginam uma figura alienígena enganadora. Poderia ele ser um líder político, uma figura religiosa ou algo relacionado à tecnologia moderna? Vamos observar a palavra de Deus, buscando sabedoria e discernimento, desvendando as diversas e cativantes teorias que cercam o anticristo. Desde o início, deixamos claro que não defendemos cada uma dessas teorias. Apenas apresentamos informações sobre as teorias que existem em relação ao anticristo. Teoria 1. Teoria do bilionário rico. Essa teoria sugere que o anticristo será uma figura rica e influente, que usará seus vastos recursos para manipular e controlar sistemas globais e governos. Vamos explorar isso mais detalhadamente, analisando algumas passagens de Apocalipse 13. A besta do mar. Apocalipse capítulo 13, versículos 1 e 2, começa com a visão de uma besta surgindo do mar, com 10 chifres e 7 cabeças. Esses símbolos têm sido frequentemente interpretados como representando diferentes nações ou estruturas de poder. A teoria sugere que o anticristo, como um bilionário rico, pode controlar essas estruturas, possivelmente como o líder de uma corporação global ou como uma figura política influente com conexões com vários governos mundiais. Autoridade e adoração. Apocalipse 13, versículos 4 a 8. A besta recebe autoridade sobre todas as tribos, povos, línguas e nações, e as pessoas a adoram, maravilhadas com seu poder. Isso pode ser visto como simbólico da influência e autoridade que o indivíduo rico pode exercer na sociedade moderna. A teoria afirma que a vasta riqueza do anticristo permitiria a ele moldar a opinião pública, controlar a mídia e manipular líderes políticos. Controle econômico. Apocalipse 13, versículos 16 e 17 descreve como a segunda besta força todas as pessoas a receberem uma marca, sem a qual não poderão comprar nem vender. Em resumo, a teoria do bilionário interpreta as imagens e descrições em Apocalipse 13 como simbolizando uma figura rica e influente, que usará seus recursos para ganhar controle sobre diversos aspectos da sociedade, desde a política até a economia e a tecnologia. Teoria 2. Teoria alienígena. Existe também uma teoria de que uma aparição satânica ocorrerá nos últimos dias, na qual o anticristo se apresentará como um alienígena, um ser de outro planeta. Essa perspectiva enfatiza os poderes enganosos e habilidades sobrenaturais do anticristo, conforme descritos na Bíblia. Há precedentes históricos e mitos que descrevem interações entre seres terrenos e entidades de outros mundos. É importante também mencionar que várias culturas relatam visitantes de outros mundos. Escritas sumérias e outras culturas antigas descrevem interações entre seres terrenos e entidades de outros mundos. Esses relatos não são apenas intrigantes, mas também formam uma narrativa que retrata esses seres como influentes, transmitindo sabedoria e conhecimento avançado. Poderes enganosos e habilidades sobrenaturais. A Bíblia adverte sobre engano e poderosos sinais falsos nos últimos tempos,
em Mateus 24 e 2 Tessalonicenses 2:11. Um ser alienígena ou uma figura que se apresente como extraterrestre certamente se encaixaria nessa narrativa de engano poderoso. Pense por um momento no choque e espanto que o mundo experimentaria se um ser de outro mundo viesse à Terra. O mundo, sem dúvida, o adoraria, pois o mundo já adora pessoas e seres humanos normais. Veja as celebridades. Elas já são praticamente adoradas, são praticamente ídolos na vida das pessoas. Agora imagine se um surgimento alienígena acontecesse com um ser vindo de outro planeta, trazendo respostas para os problemas do mundo, soluções para o estado econômico mundial e respostas para desastres naturais. Imagine até mesmo vindo à Terra, alegando conhecer a origem da Terra ou afirmando ser o engenheiro ou arquiteto do universo. As pessoas, sem dúvida, o adorariam. E até mesmo aqueles que vão à igreja seriam atraídos para adorá-lo. Acredito que o diabo não poupará esforços para ganhar a adoração do mundo, algo que ele sempre desejou. Teoria 3. A terceira teoria é a teoria do líder político. Esta sugere que a figura vai surgir como um líder político carismático, capaz de unir várias nações sob um único governo, oferecendo promessas de paz, prosperidade e resolução de conflitos duradouros. Esse indivíduo atrairá um grande número de seguidores, mas eventualmente os afastará de Deus. Essa teoria está fortemente relacionada com várias passagens bíblicas, incluindo Daniel capítulo 7, versículo 23, que desempenha um papel crucial na formação dessa perspectiva. Daniel 7 diz: Ele disse: O quarto animal será um quarto reino na terra, diferente de todos os outros reinos. Ele devorará a terra, pisoteará e esmagará o que resta. A profecia de Daniel fala de um quarto reino que é único e tem o poder de consumir toda a terra. Isso pode ser interpretado como um governo ou entidade global poderosa que o anticristo lidera. Também diz que ele devorará a terra, pisoteará e esmagará o que resta. Essa imagem de devorar e pisotear a terra pode simbolizar a dominação do líder sobre várias nações e governos, possivelmente alcançada por meio de conquistas militares, manobras políticas ou coerção diplomática. Daniel 7:24 diz: Os 10 chifres significam que 10 reis surgirão daquele reino. Depois deles, um outro rei, diferente dos anteriores, se levantará e derrubará 3 reis. Os 10 chifres, representando 10 reis ou líderes, podem ser vistos como uma coalizão ou confederação de nações. A ascensão do anticristo ao poder é descrita como distinta e significativa, até mesmo suplantando 3 desses reis. Depois deles, um outro rei, diferente dos anteriores, se levantará e derrubará 3 reis. Isso enfatiza a natureza única da liderança do anticristo, que o diferencia de governantes anteriores, talvez por meio de carismas sem precedentes, habilidades políticas ou apelo ideológico. Daniel 7:25. Ele falará contra o Altíssimo e oprimirá os santos do Altíssimo. Tentará mudar os tempos e a lei. Os santos serão entregues em suas mãos por um tempo, tempos e metade de um tempo. Ele falará contra o Altíssimo. A postura blasfema do anticristo contra Deus está de acordo com a teoria de que esse líder tentará desviar a adoração e lealdade de Deus para si mesmo ou para seu governo. Tentará mudar os tempos e a lei. Isso pode apontar para o esforço do anticristo em remodelar os fundamentos legais e morais da sociedade, alinhando-os com seus próprios valores e objetivos, em vez dos mandamentos de Deus. Em resumo, Daniel 7 pinta um retrato vívido de um governante único e poderoso que se destaca entre os outros, manipula leis, se opõe a Deus e busca domínio global. Esses aspectos são consistentes com a teoria do líder político do anticristo, que o vê como uma figura carismática que unirá o mundo sob um único governo, afastando as pessoas da verdadeira fé. Teoria 4. Teoria do líder religioso. Outra teoria propõe que o anticristo será um líder religioso que criará uma religião mundial usando milagres e sinais enganosos. Essa visão enfatiza a decepção espiritual descrita em 2 Tessalonicenses 2:3. Teoria 5. Teoria do Império Romano reconstruído. Alguns intérpretes da profecia bíblica argumentam que o anticristo surgirá de um Império Romano revivido ou reconstruído.